Boa noite, meus irmãos e minhas irmãs. Como é que vocês estão? Tudo na paz, nosso amado Salvador Jesus Cristo? Então, meus irmãos, hoje eu tentei fazer live, mas como alguns perceberam, estava caindo, falhando. Então eu resolvi gravar para não deixar faltar a leitura, né? Eu vou gravar aqui e tudo seja para a glória do nosso amado Salvador Jesus Cristo. Amém. Antes, daí vamos estar fazendo uma oração. Eu vou agradecer também, novamente, aí a irmã Milene Oliveira pela doação. Muito obrigado, irmã Milene. Deus abençoe a sua vida e a sua família. Muito obrigado, sempre nos ajudando. Deus abençoe. Vamos fazer uma oração e depois já vamos para a leitura, então. Querido e amado Deus, obrigado, Senhor, por mais uma oportunidade de podermos estar aqui neste momento, onde iremos dar continuidade na leitura da Tua Palavra, Deus. Até que o Senhor nos tenha ajudado. Peço que o Senhor nos dê discernimento, entendimento e sabedoria, e que o Senhor guarde a Tua Palavra em nossos corações, para não pecarmos contra Ti, Deus, mas sim andarmos firmes nos Teus caminhos, as quais são justos, retos e perfeitos. Peço que o Senhor abençoe a cada um que estará ouvindo a Tua Palavra, melhor, a cada um que vai ouvir a Tua Palavra, Deus, e que tudo seja para a glória do Teu nome. Que o Senhor cresça, nós diminuamos, é o que eu te peço, em nome do Teu Filho amado Jesus Cristo. Amém e glórias a Deus. Então vamos lá. Lamentações, capítulo 1, verso 1 a seguir. A cidade que antes era cheia de gente, agora está deserta. Antes era grande entre as nações, agora está sozinha como uma viúva. Antes era rainha de toda a terra, agora é escrava. Ela passa a noite aos prantos, lágrimas correm por seu rosto. De todos os seus amantes, não resta um sequer para consolá-la. Todos os seus amigos a traíram e se tornaram seus inimigos. Judá foi levada para o exílio e oprimida com cruel escravidão. Vive entre as nações e não tem lugar para descansar. Seus inimigos a perseguiram e ela não tem a quem recorrer. As estradas para Sião estão de luto, pois as multidões já não vêm celebrar as festas. Os portões da cidade estão em silêncio, os sacerdotes gemem, as moças choram. Como é amargo seu destino! Seus adversários se tornaram seus senhores, e seus inimigos prosperaram, pois o Senhor castigou Jerusalém por seus muitos pecados. Seus filhos foram capturados e levados para o exílio. A bela Sião foi despojada de toda a sua majestade. Seus príncipes são como servos famintos em busca de pasto. Estão fracos demais para fugir do inimigo que os persegue. Em meio à sua tristeza e às suas andanças, Jerusalém se lembra de seu antigo esplendor. Agora, porém, caiu nas mãos de seu inimigo, e não há quem a ajude. Seu inimigo a derrubou e zombou de sua queda. Jerusalém pecou terrivelmente, por isso foi jogada fora como trapo imundo. Todos que antes a honravam agora a desprezam, pois a viram nua e humilhada. Só resta ela gemer e esconder o rosto. Com sua impureza, contaminou as vestes e não pensou nas consequências. Agora está caída no chão e não há quem a levante. Senhor, vê minha aflição, ela diz. O inimigo triunfou. O inimigo a saqueou e levou todos os seus valiosos bens. Ela viu estrangeiros profanarem seu templo sagrado, o lugar em que o Senhor os proibira de entrar. Seu povo geme à procura de pão. Trocaram seus tesouros por alimento para sobreviver. Olha, Senhor, ela se lamenta, e vê como sou desprezada. Isso tudo nada significa para vocês que passam por mim. Olhem ao redor e vejam se há dor igual à minha, que o Senhor trouxe sobre mim quando se acendeu sua ira. Do céu enviou fogo que me queima os ossos. Pôs uma armadilha em meu caminho e me fez voltar atrás. Deixou-me devastada, atormentada o dia todo por uma doença. Trançou meus pecados como uma corda para me prender ao jugo do exílio. O Senhor me tirou a força e me entregou aos meus inimigos. Estou indefesa nas mãos deles.
O Senhor tratou meus homens valentes com desprezo. Por ordem sua, um grande exército veio para esmagar meus jovens guerreiros. O Senhor pisou a amada cidade de Jerusalém como se pisam uvas no tanque de prensar. Choro por todas essas coisas. Lágrimas correm por meu rosto. Não resta ninguém para me consolar. Estão longe os que poderiam me animar. Meus filhos não têm futuro, pois o inimigo nos conquistou. Sião estende as mãos, mas ninguém a consola. O Senhor disse a respeito de seu povo Israel, que seus vizinhos sejam seus inimigos, que Jerusalém seja jogada fora como trapo imundo. O Senhor é justo, diz Jerusalém, pois me rebelei contra ele. Ouçam todos os povos e vejam minha angústia, pois meus filhos e filhas foram levados para o exílio. Pedi ajuda aos meus aliados, mas eles me traíram. Meus sacerdotes e meus líderes morreram de fome na cidade, enquanto procuravam alimento para sobreviver. Senhor, vê minha angústia. Meu coração está aflito e minha alma desesperada, pois me rebelei terrivelmente contra ti. Nas ruas, a espada mata, e em casa sua morte. Outros ouviram meus gemidos, mas ninguém veio me consolar. Quando meus inimigos souberam de minha desgraça, se alegraram de ver o que tu havias feito. Ah, traze o dia que prometeste, em que eles sofrerão como eu sofri. Vê todas as maldades deles, Senhor, e castiga-os, como me castigaste, por todos os meus pecados. Meus gemidos são muitos, e meu coração está enfermo. Em sua ira, o Senhor cobriu com uma sombra a bela Sião. A mais gloriosa das cidades de Israel foi lançada por terra das alturas dos céus. No dia de sua grande ira, o Senhor não teve compaixão nem mesmo do seu templo. Sem piedade, o Senhor destruiu todas as casas de Israel. Em sua ira, derrubou os muros fortificados da bela Jerusalém. Jogou-os por terra e humilhou o reino e seus governantes. Toda a força de Israel desapareceu sob a sua ira ardente. Retirou sua proteção durante os ataques do inimigo, como labaredas de fogo consome tudo ao redor. Prepara o arco para atacar seu povo, como se fosse seu inimigo. Usa contra ele sua força para matar os melhores jovens. Derrama como fogo sua fúria sobre a tenda da bela Sião. Sim, o Senhor derrotou Israel como se fosse seu inimigo. Destruiu seus palácios e demoliu suas fortalezas. Trouxe tristeza e choro sem fim sobre a bela Jerusalém. Derrubou com violência seu templo, como uma cabana no jardim. O Senhor fez cair no esquecimento as festas sagradas e os sábados. Reis e sacerdotes caíram juntos diante da sua ira ardente. O Senhor rejeitou seu altar e desprezou seu santuário. Entregou os palácios de Jerusalém a seus inimigos. No templo do Senhor gritam, como se fosse um dia de celebração. O Senhor se decidiu a derrubar os muros da bela Sião. Traçou planos detalhados para sua destruição e fez o que planejou. Por isso as fortificações e os muros caíram diante dele. Os portões de Jerusalém afundaram na terra. Ele despedaçou suas trancas. Seu rei e seus príncipes foram exilados entre as nações. Sua lei deixou de existir. Seus profetas não recebem mais visões do Senhor. Os líderes da bela Jerusalém sentam-se no chão em silêncio. Vestem-se de pano de saco e jogam pó sobre a cabeça. As moças de Jerusalém abaixam a cabeça, envergonhadas. Chorei até que não tivesse mais lágrimas. Meu coração está aflito. Meu espírito se derrama de angústia quando vejo a calamidade de meu povo. Crianças pequenas e bebês desfalecem e morrem nas ruas. Clamam as mães, estamos com fome e sede. Desfalecem nas ruas como os guerreiros feridos na batalha. Lutam para respirar e morrem lentamente nos braços maternos. Que posso dizer a seu respeito? Quem alguma vez viu tamanha tristeza? Ó filhas de Jerusalém,
a que posso compará-la em sua angústia? Ó filha virgem de Sião, como posso consolá-la? Sua ferida é mais profunda que o mar. Quem pode curá-la? Seus profetas anunciaram visões inúteis e mentiras. Não lhe mostraram seus pecados para salvá-la do exílio. Em vez disso, anunciaram mensagens enganosas e a encheram de falsa esperança. Todos que passam caçoam de você, zombam da bela Jerusalém e a insultam. Esta é a cidade chamada de a mais bela do mundo e a alegria de toda a terra? Todos os seus inimigos falam mal de você, zombam, rosnam e dizem, finalmente a destruímos. Esperamos tanto por este dia, e enfim este dia chegou. Mas foi o Senhor que fez tudo o que planejou. Cumpriu as promessas de trazer calamidade feitas muito tempo atrás. Destruiu Jerusalém sem compaixão. Fez seus inimigos se alegrarem com sua derrota e lhes deu poder sobre ela. Chorem em alta voz diante do Senhor, ó muros da bela Sião. Que suas lágrimas corram dia e noite como um rio. Não se permitam descanso algum, nem deem alívio aos seus olhos. Levante-se no meio da noite e clamem. Derramem como água o coração diante do Senhor. Levantem as mãos em oração e supliquem por seus filhos, pois desfalecem de fome pelas ruas. Ó Senhor, pensa nisso. Acaso deves tratar teu povo desta maneira? Devem as mães comer os próprios filhos que elas criaram com tanto carinho? Devem os sacerdotes e os profetas serem mortos dentro do templo do Senhor? Estão jogados nas ruas, jovens e velhos, rapazes e moças, mortos pelas espadas do inimigo. Tu os mataste em tua ira e os massacraste sem piedade. Convocaste terrores de todos os lados, como se os chamasses para uma ocasião solene. No dia da ira do Senhor, ninguém escapou nem sobreviveu. Os filhos que levei em meus braços e criei, o inimigo destruiu. Filemão, capítulo 1, verso 1 ao 25. Eu, Paulo, prisioneiro de Cristo Jesus, escrevo esta carta junto com nosso irmão Timóteo, a Filemão, nosso amado colaborador, a irmã Áfia, a Árquipo, nosso companheiro na luta, e a igreja que se reúne em sua casa. Que Deus nosso Pai e o Senhor Jesus Cristo lhes deem graça e paz. Sempre dou graças ao meu Deus por vocês, por você em minhas orações. Sempre dou graças ao meu Deus por você em minhas orações, pois ouço com frequência de sua fé no Senhor Jesus e de seu amor por todo o povo santo. Oro para que você ponha em prática a comunhão que vem da fé, à medida que entender e experimentar todas as coisas boas que temos em Cristo. Seu amor, meu irmão, tem me dado muita alegria e conforto, pois sua bondade tem revigorado o coração do povo santo. Por isso, ainda que pudesse exigir em Cristo que você faça o que é certo, prefiro pedir com base no amor. Eu, Paulo, já velho e agora prisioneiro de Cristo Jesus, suplico que demonstre bondade ao meu filho Onésimo. Tornei-me pai dele na fé quando estava aqui na prisão. Onésimo não lhe foi de muita utilidade no passado, mas agora é muito útil para nós dois. Eu o envio de volta a você e com ele vai meu próprio coração. Gostaria de mantê-lo aqui comigo enquanto estou preso por anunciar as boas novas. Assim ele me ajudaria em seu lugar. Mas eu nada quis fazer sem seu consentimento. Meu desejo era que você ajudasse de boa vontade e não por obrigação. Ao que parece, você perdeu Onésimo por algum tempo para ganhá-lo de volta para sempre. Ele já não é um escravo para você. É mais que um escravo. É um irmão amado, especialmente para mim. Agora ele será muito mais importante para você como pessoa e como irmão no Senhor. Portanto, se me considera seu companheiro na fé, receba-o como receberia a mim. Se ele o prejudicou de alguma forma ou se lhe deve algo, cobre de mim. Eu, Paulo, escrevo de próprio punho. Eu pagarei. E não mencionarei que você me deve sua própria vida. Sim, meu irmão, faça-me essa gentileza no Senhor. Reanime meu coração em Cristo.
Escrevo esta carta certo de que você fará o que lhe peço. E até mais. Por favor, prepare um quarto para mim, pois espero que as orações de vocês sejam respondidas e eu possa voltar a visitá-los em breve. Epáfras, meu companheiro de prisão em Cristo Jesus, manda lembranças. Marcos, Aristarco, Demas e Lucas, meus colaboradores, também envio saudações. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com o espírito de vocês. Salmos de número 101, verso 1 ao 8. Cantarei o teu amor e a tua justiça, Senhor, com cânticos te louvarei. Com cânticos te louvarei. Buscarei viver de modo inculpável. Quando virás me ajudar? Viverei com integridade em minha própria casa. Não olharei para coisa alguma que seja má e vulgar. Odeio todos que agem de forma desonesta. Não terei nada a ver com eles. Rejeitarei ideias perversas e me manterei afastado de todo o mal. Não tolerarei quem difama a seu próximo. Não suportarei presunção nem orgulho. Irei à procura dos fiéis para conviverem comigo. Só terão permissão de me servir os que andam no caminho certo. Não permitirei que enganadores habitem em minha casa, nem que mentirosos permaneçam em minha presença. Minha tarefa diária será acabar com os perversos e expulsar da cidade do Senhor os que praticam o mal. Provérbios 26, verso 20. Sem lenha o fogo apaga, sem intrigas as brigas cessam. Lamentações, capítulo 3, verso 1 a seguir. Eu sou aquele que viu as aflições trazidas pela vara da ira do Senhor. Ele me conduziu para a escuridão e removeu toda a luz. Voltou sua mão contra mim repetidamente o dia todo. Fez minha pele e minha carne envelhecerem e me quebrou os ossos. Sitiou-me e cercou-me de angústia e aflição. Enterrou-me num lugar escuro como os que há muitos morrem. Como as que há muito morreram. Cercou-me de muros e não consigo escapar. Prendeu-me com pesadas correntes. E ainda que eu clame e grite, ele fechou os ouvidos para minha oração. Com um muro de pedra impediu meu caminho. Tornou minha estrada tortuosa. Escondeu-se como um urso ou um leão que espera para atacar. Arrastou-me para fora do caminho e despedaçou-me. Deixou-me devastado. Preparou meu arco e me fez alvo de suas flechas. As flechas que ele atirou entraram fundo em meu coração. Meu povo ri de mim. O dia inteiro entoam canções de zombaria. De amargura ele me encheu e me fez beber um amargo cálice de dor. Fez-me comer pedrinhas até quebrar os dentes e cobriu-me de pó. Tirou-me a paz. Já não sei o que é prosperar. Grito, meu esplendor se foi. Tudo que eu esperava do Senhor se perdeu. Como é amargo recordar meu sofrimento e meu desamparo. Lembro-me sempre desses dias terríveis, enquanto lamento minha perda. Ainda ouso, porém, ter esperança. Quando me recordo disto, o amor do Senhor não tem fim. Suas misericórdias são inesgotáveis. Grande é sua fidelidade. Suas misericórdias se renovam cada manhã. Digo a mim mesmo, o Senhor é minha porção. Por isso esperarei nele. O Senhor é bom para os que dependem dele, para os que o buscam. Portanto, é bom esperar em silêncio pela salvação do Senhor. É bom as pessoas se sujeitarem, ainda jovens, ao jugo de sua disciplina. Que permaneçam sozinhas e em silêncio sob o jugo do Senhor. Que se deitem com o rosto no pó, pois talvez ainda haja esperança. Que deem a outra face para os que os ferem e aceitem os insultos de seus inimigos. Pois o Senhor não abandona ninguém para sempre. Embora traga tristeza, também mostra compaixão por causa da grandeza de seu amor. Pois não tem prazer em afligir as pessoas, nem em lhes causar tristeza. Quando alguém esmaga sob os pés todos os prisioneiros da terra,
quando nega a outro seus direitos em oposição altíssima, quando distorce a justiça nos tribunais, será que o Senhor não vê tudo isso? Quem pode ordenar que algo aconteça sem a permissão do Senhor? Acaso o Altíssimo não envia tanto calamidade como o bem? Então por que nós, humanos, nos queixamos quando somos castigados por nossos pecados? Em vez disso, examinemos nossos caminhos e voltemos para o Senhor. Levantemos o coração e as mãos para Deus nos céus e digamos: pecamos e nos rebelamos, e tu não nos perdoaste. Com tua ira nos envolveste, nos perseguiste e nos massacraste sem piedade. Tu te escondeste numa nuvem para que nossas orações não chegassem a ti. Como refugo e lixo, nos lançaste fora no meio das nações. Todos os nossos inimigos falam contra nós. Vivemos cheios de medo, pois estamos presos numa armadilha, devastados e arruinados. Rios de lágrimas correm de meus olhos pela destruição de meu povo. Minhas lágrimas correm sem parar, não cessarão, até que o Senhor se incline dos céus e veja. Meu coração está aflito pelo destino das mulheres de Jerusalém. Meus inimigos, a quem nunca fiz mal, caçaram-me como se eu fosse um pássaro. Num poço me jogaram e atiraram pedras sobre mim. A água subiu acima de minha cabeça e clamei: é o fim! Mas lá no fundo do poço, invoquei teu nome, Senhor. Tu me ouviste quando clamei. Ouve minha súplica. Escuta meu clamor por socorro. Sim, tu vieste quando clamei e disseste: não tenha medo. Senhor, defende minha causa, pois redimiste minha vida. Viste a injustiça que me fizeram, Senhor. Demonstra tua justiça. Viste os planos vingativos que meus inimigos tramaram contra mim. Senhor, ouviste os insultos deles. Sabes muito bem dos planos que tramaram. Meus inimigos me acusam e conspiram contra mim o dia todo. Olha para eles. Sentados ou em pé, zombam de mim com suas canções. Senhor, dá-lhes o que merecem por todo o mal que fizeram. Dá-lhes coração duro e teimoso, e que tuas maldições caiam sobre eles. Persegue-os em tua ira e destrói-os sob os céus do Senhor. Hebreus capítulo 1, verso 1 ao 14. Por muito tempo, Deus falou várias vezes e de diversas maneiras a nossos antepassados por meio dos profetas. E agora, nestes últimos dias, Ele nos falou por meio do Filho, o qual Ele designou como herdeiro de todas as coisas e por meio de quem criou o universo. O Filho irradia a glória de Deus, expressa de forma exata o que Deus é e, com sua palavra poderosa, sustenta todas as coisas. Depois de nos purificar de nossos pecados, sentou-se no lugar de honra à direita do Deus majestoso no céu, o que revela que o Filho é muito superior aos anjos e o nome que ele herdou superior ao nome deles. Pois Deus nunca disse a nenhum anjo: você é meu filho, hoje eu o gerei, ou ainda, eu serei seu pai e ele será meu filho. E quando ele trouxe seu Filho supremo ao mundo, disse que todos os anjos de Deus o adorem. A respeito dos anjos, ele diz: ele envia seus anjos como os ventos e seus servos como chamas de fogo. Mas ao Filho, ele diz: teu trono, ó Deus, permanece para todos sempre. Tu governas com um cetro de justiça. Amas a justiça e odeias o mal. Por isso, Deus, o teu Deus, te ungiu. Derramou sobre ti o óleo da alegria, mais que sobre qualquer outro. E diz também: no princípio, Senhor, lançaste os fundamentos da terra e com tuas mãos formaste os céus. Eles deixarão de existir, mas tu permanecerás para sempre. Eles se desgastarão como roupa velha. Tu os desdobrarás como um manto e te desfarás deles como roupa velha. Tu, porém, és sempre o mesmo. Teus dias jamais terão fim. E ele nunca disse a nenhum de seus anjos: sente-se no lugar de honra à minha direita,
até que humilhe seus inimigos e o ponha debaixo de seus pés. Portanto, os anjos são apenas servos, espíritos enviados para cuidar daqueles que herdarão a salvação. Salmos de número 102, verso 1 ao 28. Oração de um aflito que derrama seus problemas diante do Senhor. Senhor, ouve minha oração. Escuta a minha súplica. Não escondas de mim o rosto na hora de minha aflição. Inclina-te para ouvir e responde-me depressa quando clamo a ti, pois meus dias somem como fumaça, como brasas ardentes, meus ossos queimam. Meu coração está esgotado, secou-se como capim, até perdi o apetite. Por causa de minha ansiedade, não passo de pele e osso. Sou como a coruja no deserto, como a pequena coruja no lugar desolado. Não consigo dormir. Sou como um pássaro solitário no telhado. Todos os dias, meus inimigos me insultam, zombam de mim e me amaldiçoam. As cinzas são meu alimento e as lágrimas se misturam com minha bebida. Por causa de tua ira e de tua fúria, pois me levantaste e depois me lançaste fora. Minha vida passa rápido, como as sombras que se vão, vou murchando como capim. Tu, porém, Senhor, reinarás para sempre. Teu nome será lembrado por todas as gerações. Tu te levantarás e terás misericórdia de Sião. Já é tempo de lhe mostrar compaixão. Este é o momento esperado, pois teus servos amam cada pedra de seus muros e estimam até mesmo o pó em suas ruas. As nações temerão o nome do Senhor, os reis da terra estremecerão diante de sua glória, pois o Senhor reconstruirá Sião, ele aparecerá em sua glória, ouvirá as orações dos indefesos e não rejeitará suas súplicas. Fique isto registrado para gerações futuras, para que um povo ainda não criado louve o Senhor. Contem-lhes que o Senhor olhou para baixo de seu santuário celeste. Do alto olhou para a terra, para ouvir o gemido dos prisioneiros, para libertar os condenados à morte. Assim o nome do Senhor será proclamado em Sião, seu louvor em Jerusalém, quando os povos se reunirem e os reinos vierem para servir ao Senhor. No meio de minha vida, ele me tirou as forças e me encurtou os dias. Mas eu clamei a ele: ó meu Deus, que vive para sempre, não tires minha vida enquanto ainda sou jovem. Muito tempo atrás, lançaste os fundamentos da terra e com as tuas mãos formaste os céus. Eles deixarão de existir, mas tu permanecerás para sempre. Eles se desgastarão como roupa velha. Tu os trocarás como se fossem vestuários e os jogarás fora. Tu, porém, és sempre o mesmo. Teus dias jamais terão fim. Os filhos de teus servos viverão em segurança, e seus descendentes prosperarão em tua presença. Provérbios 26, versos 21 e 22. Como as brasas acendem o carvão e o fogo acende a lenha, assim o briguento provoca conflitos. Calúnias são como petiscos saborosos que descem até o íntimo de quem ouve. E, amemos irmãos, finalizamos aí mais uma etapa. Apesar de não ser ao vivo, mas glória a Deus por isso, né? Mudar a telinha. Então é isso. Aí, como eu disse, eu vou tentar achar outro programa, porque esses dois aí só estão me dando problemas. Então é isso, mas não dá amanhã, se Deus quiser, se Deus abençoar, estaremos aí novamente às 22 horas. Assim Deus permitir. Amém. Tenham todos uma ótima noite. Na paz do nosso amado Deus. Shalom, meus irmãos. Shalom, minhas irmãs. Forte abraço. E Deus abençoe a todos nós. Em nome de Jesus. Amém. E amém. Shalom.